Fala galera, Russell Player aqui trazendo mais um vídeo para vocês e dessa vez estou aqui no The Eyes e novamente estou jogando The T-Rex e ali na frente tem um hipospino, ele tá, sei lá, se comunicando ali com os dinossauros e tá gritando agressivo ainda, vamos gritar agressivo para ele de volta, como que ele vai responder. E bom, lá tem um mega grupo de alossauros, eles têm filhote lá e tem um pessoal protegendo eles também, então a gente vai ter que ficar muito atento aí porque eles podem querer atacar a gente para se alimentar. Se bem que tá cheio de carcaça aqui, né? Mas não duvidamos nada da capacidade deles, né? Olha ali o hipospino. Eu vou gritar para ele. Eu não vou querer intimar muito ele, porque ele pode querer atacar a gente, né? Ele tem o hipogiga também. Passa aqui junto, ó. Imagina se dá uma mordida nesse malucão aí. Eita, travou, dá uma travadinha aqui. Ó, oh, tem um filhote. Olha, filhotinho de T-Rex aqui. Mandar uma amizade. Olha que bonitinho, galera. Olha. Ó, nasceu ali. Até vou mostrar aqui pra vocês. Caraca, nasceu outro aqui, ó. Caraca, uma mega família aqui de tiranossauro. Muito, muito épico. Lá tá vindo um puerto. Caraca, ó, que da hora. Beleza, vamos lá. Eita, tá lá o... Ih, o espino tá correndo. Vamos correr atrás dele. Vamos atrás dele. Nosso objetivo aqui, pessoal, é causar o tumulto, basicamente. E tentar proteger alguma tribo aí, algum clã. Não sei. Talvez os tiranossauros, talvez de outra espécie aí. Vamos ver. Tá um hipo ali bem loucão. Acho que ele tava correndo pra água, na verdade. O grupo de alossauro tá lá ainda, junto com o filhote. Vou tentar lá e tentar pegar um território pra mim, alguma coisa assim. Tentar tirar alguém. Sei lá. Ou pelo menos mostrar pra vocês, né? O Porta tá vindo ali, tá bem sinistrão vindo. Será que o hipospino vai lutar com ele? Pode ser que aconteça isso. Mas beleza, vamos avançar aqui ainda. Vou dar um gritão aqui, ó, pra alertar quem tá chegando. Nossa, aqui, ó, ó. Passei por cima e pera aí, tem um filhote ali. Tem um filhotinho de alossauro no meio do mato aqui, ó. Olha ali ele, galera. Olha ali o alossaurinho. O alossaurinho. Cara, que eu vi um bicho neon aqui. Sinistro. Olha a quantidade de alossauro que tá aqui. Olha isso. Tô gritando socorro aqui, velho. Vou dar um grito. Pera aí. Caraca, vocês estão gritando socorro. Olha o porco tá vindo ali. Calma, galera. Não vou atacar o filhote de vocês. Relaxa, tem dois até. Três, né? Contando com aquele juvenilzinho ali. Tá gritando pra mim. Ih, T-Rex tá vindo. Ué. Vai pra lá, bicho. Ó, o outro aqui, ó. Ah, é? Tá gritando ameaça pra mim. Vou gritar pra ti também. Tá gritando ameaça pra mim. Quem ele acha que é? Olha, ó. Parece que os T-Rex fizeram uma sociedade ali com o Alossauro. Outros Alossauros aqui, ok? Vou caçar alguma coisa, galera. Quero caçar. Essas carcaças aí nem são nossas, galera. De alguém aí. Essas aqui a gente não pode comer também, infelizmente. Será que a gente caça aquele ava? Mas o avinho é bem pequenininho. Só vou recuperar um pouquinho da minha estamina aqui que a gente não tem. Esperar um pouquinho. Tá, vamos ficar recuperando aqui, ó. Daqui a pouco a gente avança. Recuperamos já um pouquinho da nossa estamina. Ali tá o ava, ele tá indo em direção aos outros lá. Eu vou ir pra cá, porque eu quero ver como é que tá o nosso ninho ali. O nosso ninho adotivo, né? Parece que tem um juvenil cuidando de um filhotinho. Ele tá cuidando mesmo. Vamos fazer uma família T-Rex aqui? Vamos fazer uma família T-Rex, então. Vamos lá. Família T-Rex. Se juntar aqui a eles. Mandar amizade. Mandar amizade e se juntar. Vamos lá, vamos andar devagar aqui. Proteger eles. O hipogiga tá vindo também. Vou mandar cuidadosamente aqui. Tem aquele... Oh, nossa senhora! Imagina se esse cara quer vir pra... Ei, imagina se esse cara vir pra cima. Como a gente tem que cuidar os filhotes, a gente não pode deixar ninguém chegar muito perto. Tirando esse hipo aí, né? Porque não tem como enfrentar ele. Mas estão se aproximando. Será?
Ih, o Tere ficou olhando ali. Botou o ninho ali, caraca! Ninho de hipo, cara! Vocês viram? Vocês viram isso? Botou o ninho, velho. Ô, louco. Acho que destruiu. Caraca. Peraí que eu vou ameaçar aqui. Vai pra lá. Vai pra lá, cara. Vou voltar aqui pros nossos filhotes. Olha, ali chegou dois. Nossa, agora tem mais um hipo giga. Tomara que eles não lutem aqui do nosso lado, né? Parece que tá, vai rolar treta. Tem que cuidar. Ih, eles estão se circulando. Não tá legal a coisa aqui. Vem, filhotinho, vem. Vem rápido. Não vamos deixar aquele Dilo se aproximar muito, ameaçar ele ali. O que eles estão fazendo, velho? Fui agachado aqui. Pra lá. Tô com medo daquele Dilo ali querer atacar os filhotes, se ele ver. Mandei amizade aqui. Tô cuidando dos filhotinhos. Pode parar. E ele. Vai pra lá. Aí, ó, corri ele. Vou ficar junto com os filhotes aqui. Mãe super protetora. Vem, filhotinho. Ué, sumiu o outro hipo. Aparentemente sumiu. Eita, que aconteceu? Oh, o Porta tá ali. Caraca. Foi rápido o Porta. Tá vindo um Camara até. Ih, galera, tá acabando as carcaças aqui. Alguém vai ter que ser sacrificado. Pelo visto. Será que é o Porta? E talvez seja o Porta, porque o Porta vai dar muita comida pra todo mundo. E é isso que precisa, né? Nossa! Nossa, ele eliminou! Nossa, vocês viram? O Hipo Espino pisou e eliminou o cara ali, velho. Nossa! Eles estão eliminando um. Nossa, eles estão eliminando para liberar comida. Vou ter que eliminar alguém também. Nossa, essa câmera aqui do Camarasauro tá me bugando. Quase tremer. Vou voltar ali pra família. Tira ele daqui! Manda ele pra lá. Aí, ó. Boa. Vai pra lá, Dio. Não tem essa de ficar próximo. Aí manda amizade e aí do nada ataca o filhote, né? É sempre assim. Tem que cuidar. A gente gritou agressivo pra ele sair, beleza. Os filhotes estão comendo, aliás, a gente. Ah, ele tá. Ah, não, ele tá tomando água, eu já ia dizer. Nossa, a gente conseguiu comer. Mas não. Vou tirar eles de lá pra poder comer. Vamos pra lá. Vamos pra lá. Eu mandei pra sair. Eu mandei sair. Vamos comer. Aí, ó, vamos se alimentar agora. Tem que me alimentar, galera. Os outros estão comendo aqui. Um foi sacrificado, bem dizer. Eu gritei pra ele sair e não saiu correndo. Vai pra lá. Vai pra lá. Vai pra lá. Eu gritei. É meu. Se vir pra cima, eu ataco. Defendendo a minha carcaça aqui. Ali eu deixei um pouquinho eles comerem. Mas não tem isso, galera. Só aquele pouquinho. Ali embaixo parece que tá tudo ok. Os filhotes estão de boa. Eu tô com medo que esse espino dê um charge pra cima de mim e me elimine. É, pode acontecer isso. Aí, ó, 100%. Deu. Vamos sair agora e deixar pros outros. Olha lá, chegou outro porto. Caraca, tá vindo três portos. Não, eliminou! Eliminou o Porto! Eliminou com pisão, cara! Eliminou completamente o Portossauro, velho! Vou sair pra lá. Tô legal. Vou ficar aqui com os filhotes. Vou deitar e ficar próximo aqui. Aqui os nossos filhotinhos aqui de boa. Tranquilos. Nossa família como é que tá? Muito bonita, né?
Família unida, galera. Família unida aqui. Que aquele Camara tá atacando ali, ó? Manda ameaçar, vamos ameaçar. Ei, já derrubaram 50 puertas lá atrás. Vai pra lá, bicho. Vai pra lá. Aí. Tranquilo. Aqui a gente é feroz. Ih. Vocês viram o Alossauro vindo pra cima? A gente ameaçou, velho. Vai pra lá. Vai pra lá, bicho. Já era, caiu. Foi eliminado. Vamos deitar aqui junto. O que ele vai fazer? Eita, agora é um Hippo Rex ali, cara. Eita, nossa. Cara, eu ataquei aquele Alossauro porque ele tava vindo pra cima, vocês viram. Mas não de nós, né? Provavelmente podia ir pra cima dos filhotes correndo. Acabou que ele passou pro lado ali, ele foi atacado, né? E desistiu. A gente tem que ficar próximo aqui, ó. Eita! O cara tá gritando pra mim. Gritar pra ele de volta. Vai pra lá, bicho. O cara mandou amizade aqui do lado, né? Porque peitar um hipogiga é tenso. Não aconteceu nada, tá louco? Vem pra cima. Opa! A gente vai ter que defender a família aqui com honra. Eita, chegou o Zippo aqui pra cima. O outro espino tá ameaçando ele. Bom, pessoal, a gente vai ficando por aqui, então eu espero que vocês tenham gostado e se divertido. Por favor, deixe seu like, comentário e se inscreva no canal, caso ainda não for inscrito. Grande abraço a todos vocês, a gente teve aí essa épica gameplay aqui, onde a gente viu o Hippo Giga, Hippo Rex, Hippo Espino. O Hippo Espino atacou ali, atacou um Terry, atacou um Puerta. A gente conseguiu defender aqui os filhotes também. E por enquanto tá tudo tranquilo. Mas bom, a gente vai ficando por aqui, não esqueça de deixar seu likezão também e se inscrever no canal, caso ainda não for inscrito. Grande abraço a todos, até mais e tchau!